leve. Gancho, pediu a frente. Que é um presente, é nosso chaveiro com bonequinha da Zuzu, que é um projeto social que a gente faz na África. E esse chaveiro, ele representa a alimentação do dia inteiro de uma criança na África. E a gente vai pra Angola no ano que vem. E ele representa as crianças, o dia alimentar de uma criança o dia inteiro. Sensacional! Vou colocar o Insta da Ana aqui pra vocês, gente, que ela também é Nutri e veio conhecer nosso trabalho. Gratidão!